Bom, o doutor Sérgio aqui, o delegado regional da Polícia Civil, acabou de conduzir aí mais uma prisão, mais um traficante fora das ruas aí, doutor? É mais um, né? Felizmente nós pegamos um sujeito com a boca na botija, né? Com bastante droga, aproximadamente 130 gramas de cocaína, num frasco, né? Cujo o rapaz ainda falou que era portal, com os pés, mas a perícia acabou de fazer o exame e constatou que era cocaína pura. E também mais 22 gramas de maconha, e produtos esses seriam destinados a vida. Doutor, já era um mandado de prisão, já era investigação? Eram os dois, né? Nós havíamos informações de que esse sujeito estava aqui em Iguaxupé, ele é gente daqui, mas havia saído daqui por algum tempo para cometer crimes na região, tinha cometido assalto em Muzambinho, e por essa razão o delegado de Muzambinho havia pedido a prisão preventiva desse rapaz, que foi decretada. Munidos do mandado de prisão, os policiais civis aqui de Iguaxupé estiveram na casa dele hoje, localizaram o rapaz, prenderam ele cumprindo o mandado de prisão, e lá também encontraram a droga, essa vasta quantidade de cocaína, maconha também, produtos desses tudo destinado à venda, que a intenção dele era praticar o tráfico para conseguir angariar recursos para sustentar bem a sua família, como ele mesmo disse para nós. O senhor estava dizendo que é o terceiro traficante? É o terceiro traficante, a terceira boca, a terceira biqueira que a Polícia Civil fecha nos últimos 10 meses. Nós tivemos uma biqueira fechada agora recentemente aí na Vila Progresso, nós tivemos outra aqui no Jardim Planalto, na Avenida Tancredo Neves, e agora isso aqui no Parque dos Municípios. A gente espera que em breve a gente possa estar fechando mais locais de venda de droga.